de todas as nações, fazei discípulos, diz o Senhor, batizando-os e ensinando-os a observar todos os mandamentos que vos dei. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Vamos celebrar a Santa Missa nas intenções de todos aqueles que nesse momento estão assistindo a TV Araldos, especialmente pelas suas intenções, por todos os que nos escrevem através de vários meios sociais, de redes sociais, pedindo também suas intenções. Nessa segunda-feira, a Santa Igreja tem muito empenho nas santas almas do purgatório. Vamos pôr por todas elas. Vamos pôr também por todos os doentes, todas as pessoas aflitas, pelo nosso Brasil, pela nossa Santa Igreja. Vamos rezar agora o nosso ato penitencial, pedindo a Deus perdão por nossas culpas. Irmãos e irmãs, reconheçamos as nossas culpas para celebrarmos diariamente os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Cristo, tem de piedade de nós. Cristo, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Glória a Deus nas alturas, e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós damos graça por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Ó Deus, que na vossa inesgotável misericórdia escolhesses o publicano Mateus para torná-lo apóstolo, dai-nos, por sua oração e exemplo, a graça de vos servir e permanecer sempre convosco. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da Carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, eu, prisioneiro no Senhor, vos exorto a caminhardes de acordo com a vocação que recebestes. Com toda a humildade e mansidão, suportai-vos uns aos outros com paciência no amor. Aplicai-vos a guardar a unidade do Espírito pelo vínculo da paz. Há um só corpo e um só Espírito, como também é uma só a esperança a qual fostes chamados. Há um só Senhor, uma só fé, um só batismo, um só Deus e Pai de todos, que reina sobre todos, age por
meio de todos e permanece em todos. Cada um de nós recebeu a graça na medida em que Cristo lhe a deu. E foi Ele quem instituiu alguns como apóstolos, outros como profetas, outros ainda como evangelistas, outros, enfim, como pastores e mestres. Assim, Ele capacitou os santos para o ministério, para edificar o corpo de Cristo, até que cheguemos todos juntos à unidade da fé e do conhecimento do Filho de Deus, ao estado do homem perfeito e à estatura de Cristo em sua plenitude. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Seu som ressoa e se espalha em toda a terra. Seu som ressoa e se espalha em toda a terra. Os céus proclamam a glória do Senhor e o firmamento a obra de suas mãos. O dia ao dia transmite esta mensagem. À noite publica esta notícia. Seu som ressoa e se espalha em toda a terra. Não são discursos, nem frases ou palavras, nem são vozes que possam ser ouvidas. Seu som ressoa e se espalha em toda a terra, chega aos confins do universo a sua voz. Seu som ressoa e se espalha por toda a terra. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. A vós, ó Deus, louvamos. A vós, Senhor, cantamos. Vos louva, ó Senhor, o coro dos apóstolos. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus viu um homem chamado Mateus sentado na coletoria de impostos e disse-lhe: segue-me. Ele se levantou e seguiu a Jesus. Enquanto Jesus estava à mesa em casa de Mateus, vieram muitos cobradores de impostos e pecadores e sentaram-se à mesa com Jesus e seus discípulos. Alguns dos fariseus viram isso e perguntaram aos discípulos: por que o vosso mestre come com os cobradores de impostos e pecadores? Jesus ouviu a pergunta e respondeu: aqueles que têm saúde não precisam de médico, mas sim os doentes. Aprendei, pois, o que significa: quero misericórdia e não sacrifício. De fato, eu não vim para chamar os justos, mas os pecadores. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos sentar-nos um pouco. Hoje nós temos a festa de São Mateus Levi, o publicano, podíamos dizer, o Evangelho da Misericórdia. São Beda, ele faz uma análise profunda e muito bela desse trecho do Evangelho do próprio São Mateus. São Beda diz o seguinte, vamos reler alguns versículos para ficar mais fácil a nossa pequena meditação. Naquele tempo, Jesus viu um homem chamado Mateus sentado na coletoria de impostos. Portanto, era um homem mal visto. Por quê? Porque os judeus não gostavam de pagar o imposto que tinha ser cobrado para Roma. E esses impostos, eles causavam indignação. E o publicano também era mal visto pelo povo judeu. E Nosso Senhor, vendo esse homem
sentado na sua mesa, contando moedas, disse-lhe: segue-me. E o venerável Beda diz aqui, quando ele disse segue-me, ele não quis dizer somente segue no sentido físico da palavra, venha comigo, venha atrás de mim, mas não, seja um como eu sou. Isso quer dizer, seja um discípulo meu, seja um apóstolo das palavras que eu digo. No fundo, segue a doutrina que eu venho trazer. Essa nova doutrina, toda ela carregada de beleza e de verdade. Então, São Mateus, o que, que ele fez aqui? O publicano. Podemos imaginar, levantou-se, abandonou a mesa de câmbio e começou a seguir Jesus. Seguiu os seus passos, evidentemente, mas seguiu, sobretudo, esse convite da vocação que nascia nele. Nosso Senhor o havia preparado já de há muito para fazer esse convite. E ele se levantou e seguiu Jesus. Agora, na casa de Mateus, ele convida muitos como ele, outros cobradores de impostos, e aqui pecadores, que se sentaram à mesa num banquete que ele queria dar. É muito bonito aqui que São Beda de novo diz que esse banquete é dado, por quê? Porque quando ele recebeu esse convite de nosso Senhor Jesus Cristo, Mateus, siga-me, o que aconteceu? Ele foi tomado pela graça e quis fazer bem às outras pessoas e começou o apostolado dele em relação à pessoa de nosso Senhor Jesus Cristo. E por isso que ele deu o banquete, era uma forma dele atrair aqueles que eram parecidos com ele. Então, o fruto do seguimento deu-se num banquete. E esse banquete que foi dado na casa de Mateus. Claro que os fariseus viram isso e perguntaram, mas esse homem não sabe que gente é essa, que são pecadores, são cobradores de impostos, que são ladrões, fazendo um julgamento. E nosso Senhor os recrimina e diz: o médico não veio para que estão bons, que têm saúde boa, os bons de saúde. O médico veio para aqueles que são doentes. E eu não vim para os justos, mas eu vim para os pecadores. Agora, nós devemos ainda considerar o seguinte, que o maior banquete que foi dado não foi aquele banquete material com todas as honras que São Mateus deu a nosso Jesus Cristo, mas foi o banquete na alma de Mateus que ofereceu a nosso Senhor Jesus Cristo. Ele foi chamado a uma vocação, ele disse sim, ele abandonou a vida que ele estava tendo, se arrependeu, mas ainda ele começou o seu apostolado para com todos os outros que eram e que viviam em torno dele. É um exemplo para nós. Todas as vezes que nosso Senhor disser para nós, siga-me, independente da nossa vocação religiosa, leiga, para constituir uma família, enfim, são muitas as vocações que nós temos no âmbito humano dado por Deus. Nós devemos, nos nossos corações, dizer sim e oferecer a Deus um banquete. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Thank you.
irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Recebemos, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ao honrarmos a memória de São Mateus, nós vos apresentamos, ó Pai, nossas preces e oferendas, para que considereis com amor a vossa Igreja, vós que nutristes a sua fé com a pregação dos apóstolos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Damos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor, Pai Santo, Deus Todo-Poderoso e cheio de bondade. Pastor Eterno, vós não abandonais o rebanho, mas o guardais constantemente pela proteção dos apóstolos. E assim, a Igreja é conduzida pelos mesmos pastores que pusestes à sua frente como representantes do vosso Filho, Jesus Cristo, Senhor nosso. Por ele, os anjos celebram vossa grandeza, os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos a seus louvores, dizendo a uma só voz: Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai todas essas coisas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda ao Senhor, estando para ser entregue, e abraçando livremente a paixão. Ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui, na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e do sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade,
com o Papa Francisco, com nosso Bispo Odilo, nosso Superior João e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Obediência à palavra do Salvador, e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Eu não vim chamar os justos, e sim os pecadores, diz o Senhor. Thank you.
Ó Deus, ao participarmos da alegria da salvação, que em seu de júbilo, São Mateus, recebendo o Salvador em sua casa, concedei, sejamos sempre refeitos à mesa daquele que veio chamar à salvação não aos justos, mas aos pecadores. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Ave Maria, filha dileta de Deus Pai, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, Mãe admirável de Deus Filho, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, esposa fidelíssima de Deus e Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós brandamos os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos vermelho chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós ouvirem, e depois deste desterro mostrai-lhes Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Deus, refúgio e fortaleza nossa, atendei propício os clamores do vosso povo, e pela intercessão da gloriosa e imaculada Virgem Maria, Mãe de vosso Filho, e do bem-aventurado São José, casto esposo de Maria, dos vossos bem-aventurados apóstolos Pedro e Paulo e todos os santos, ouvi benigno e misericordioso as súplicas que do fundo da alma vos dirigimos pela conversão dos pecadores, liberdade e exaltação da Santa Madre Igreja, por Cristo nosso Senhor. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos o combate, sede nossa proteção contra os embustes e ciladas do demônio. Subjugue o Deus instantemente, o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, estai em inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo Coração de Jesus, tem de piedade de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tem de piedade de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tem de piedade de nós.